Cabeçuda. Tá de boa. Você é perigosa. Você. Se você fosse minha filha, eu te amarrava na cama. Sua desgraçada. Não tens vergonha. Cala, mas epa. Até parece. Fingida de um raio. Aqui no condomínio só falam de ti agora. É, estão falando que trancaste o teu homem no quarto desde dia 14, até agora não largas. Você gosta de um bom osso. É! Nada, você manda apetite. O que não te deram inteligência, te deram de apetite. Não, vocês aí. Quer dizer, aquela fofoqueira do 201 disse que ela, quando passa na tua porta, só ouve já: socorro! Três mulheres se matam, vou morrer! É, tá sim. Então, o trabalho. Não, o Felipe não é como teu marido, o que é isso? O Felipe até comprei uma algema para dia 14, não me fez nada, dormiu. Só tô ali olhar. Vou te falar, eu até acho que a minha profissão podia ser pintora, porque eu conseguia subir pelas paredes com o fogo que tô, minha querida. É verdade. Sou Jesus na minha filha. É verdade, filha. Aquele homem não presta. Agora, não tô assim. Sabes como é que é? Eu também no maio. O outro também tá lá. Nem sei o que é que tá fazendo. Ele tá dormindo no meu quarto. Ressonar, né, ressonar? Qualquer dia eles dois vão acordar, vão se assustar. Como a noite eu tiro a peruca. Vamos fazer carinho eles dois. Não, mas você então, cuidado com o filho alheio. Cuidado, você... Não, devagar. Aquilo então gasta, é? Nunca ouvi te falar? É, poupare. Solta o homem, dia 14 já passou há tanto tempo. Há quase um mês, filha. Você sempre. O quê? Para não ir nas amigas da gatuna? Não, deixa o filho alheio, minha querida, deixa o filho alheio. Ah, é verdade, tô aqui. É, olha, vou te falar. Aqui no prédio mudou-se um vizinho, gato, gato, gato. É verdade, minha amiga. Não, eu todos os dias agora, até desço de escada para ver se me encontro com ele, ele vive no primeiro. Se eu for de elevador, não eu vou lá apanhar. Eu já costumo falar, nesse bairro, um dia vamos se rebentar aqui. Não começa a se meter na minha vida. Ouve. Agora vocês vão aprender, amiga, como é que se vive como ligar, vizinho. Vou te ligar, cunhado. Sempre atenção. Amiga, vou te ligar, eu tô cunhado. Estão sempre a chamar a atenção. Ninguém mete porcaria no carro no meu lugar. Estão sempre a meter carro no meu lugar. Felipe Manuel. É o quê? Esta hora é cedo, filho. As minhas células nem acordaram direito. Já estou ouvindo a tua gritaria. Então não vais ouvir a minha gritaria como? Os vizinhos toda hora a me chatear. A pessoa sai quando volta e encontra o estacionamento ocupado. Como é que a pessoa não fica chateada? Meu filho, o que é que se passou então? Qual é o motivo, mamãe? Estás a gritar assim, por quê? Entras aqui, saíste daqui bem. Agora você vê só. Esse pneu é o quê, filho? Esse pneu é o quê? É aquele, quê? Esse pneu é aquele vizinho do 2.1. Do primeiro andar. O cabrão chega sempre, mete carro no meu lugar. Qual o vizinho do 2.1? O bonito? Sei lá se é bonito, eu só sei que ele é pessoa, pá. Se é uma mulher casada, começa a ver homem bonito pra quê? Não, as amigas é que falam, eu nem notei isso. Eu notei que ele, por acaso, é, mas pronto, não é pra... É mesmo falar. aquele... Sim, mas agora... Um pouco é mulato, aquele assim, baixinho, grosso. É... Ô, mamão. E o pneu, o que que tá aqui a fazer? O pneu, não, eu agora, pra lhe mostrar, ele é como tá a pensar que é grosso. Pra eu lhe ver que nessa casa tem antigo combatente, autoridade, desmontei o pneu do carro, quero ver se ele vai trabalhar como. Pra aprender a não estacionar no lugar dos outros. Mas, meu querido, meu amor, isso mesmo é só raiva. Raiva de quê? Não, porque você não tem carro, tá chateado. Porque mas o que que acontece, filho? Você não tem moto. Peraí. Meu querido, é assim, filho, deixa me sentar aqui pra dizer-te uma coisa. É assim, filho, tu não tens carro, amor. Sim, eu sei, não precisa me explicar isso.
continuando, se tu não tens carro, filho, tu devias permitir que o senhor estacionasse a vontade. Qual é a raiva? Não, Bolinha, eu sou antigo combatente, prestei favores à pátria. Então, um dia o Ministério de Antigo Combatente pode lembrar de mim, vão me dar um carro, estaciona onde, se fizer um jogo por lugar. Não, mas eu acho que as coisas não são assim. Mas não, eu acho, é assim, o que eu aprendi e o que eu estou aqui a perceber nessa minha coisa assim de mulher é que coisa que você não usa, dá pro outro. Há pessoas que realmente vão saber dar valor. Há coisas melhores. Tô falando de quê com o Maçuco? Senta aí. Não, não quero me sentar. Sim, então vai sentar ali. Sentar. Bom dia. Acordei cedo. Oh! Você vai acordar cedo, como tarde, tanto faz. Estás bom, Mauro? Não, eu tenho só fome. Fome, esse tipo, essa casa, a pessoa quando dorme muito, dá uma fome. Velho, é pra comer. Oh, Bolinha. Você não tem carro, filho. Fica só uma chatear o vizinho. Você ainda vai arranjar problema com o vizinho. Não vou arranjar nada. É assim. Marido, tu estás toda hora a se meter com isso. As pessoas não param de reclamar aqui no bairro. Deixa, eles estão a reclamar à toa. Nunca viveram num país em guerra e iam ver qual é a reclamação. Ainda bem que esse cabrão aí falou de fome também, me deu fome. Mas antes, eu vou guardar. Vais guardar aonde? Na minha casa. Vais guardar, e vais guardar isso aonde, filho? Espera, eu sei onde que eu vou guardar. Vai devolver no dono. Não vou devolver. Não vai devolver porque isso não é teu. Então ele sai do meu lugar. De tanta raiva até a barriga está me doendo. Mas você não causou nada daquele. Vou voltar a dormir, qualquer coisa me chame. Vai, filho. Eu vou guardar o pneu aí. Felipe Manuel. É o quê? Você. Não, fica aqui. Ninguém me mexe esse pneu. Ouve, filho, é assim. Outro assunto que eu queria falar contigo. Eu fui a manicure esta semana. Sim. E realmente as minhas unhas estão a estragar assim, tipo, rápido demais, filho. Ah. Então vê essa situação de empregado. É a idade, em vez de você, filho, não, é a idade. Não é idade, filho. Em vez de você ficar a se irritar com o vizinho que ocupou o teu lugar, sei lá, não é teu lugar porque você nem tem carro. Devia ser dar mais valor à tua mulher e arranjar e contratar uma empregada por conta disso. Bolinha, você tá tipo Kwanza, perdeu o valor. Gritaria, por quê, tio? Eu, teu tio, oh, hoje já. Tia, tia ah, não, porque tá no câmbio de 10. Espera, vai ver o que vai estar acontecendo. Não façam isso, a senhora não vai cedo. Fala no teu tio pra não fazer barulho isso. Barulho como? Então fala os vizinhos do bairro não os vizinhos do bairro não param de me chatear. Espera aí, eu sou teu tipo quase. Vai me ver quando você me desvalorizar, se não vai aparecer alguém que mas vai me dar valor. Desvalorizar? Você já perdeu isso há muito tempo. Tia Bolinha, tio. Sim. Quem tirou o bolo que tava aqui? Qual bolo, filho? O meu bolo, é pá. Eu não fui. Pergunta no teu tio. Olha, tu sabes que eu tô a fazer dieta. Eu tô a fazer dieta, meu querido. Não fui. Agora, o teu tio acordou primeiro. Fala com ele. Vocês são da mesma família. Tio, quem tirou o bolo que tava aí? Ah, filho, tá a me culpar? Não, eu tô a perguntar. Não, você esse tô a perguntar pelo olhar com quem diz. Tio, quem entrou? Mas já estás a falar que é o que comi. Então, cuidado, eu desde que. Desde que eu saí da guerra até hoje que vim, nunca mais comi bolo. Você sabe mas que eu tenho cinteria? Sim, eu sou meu filho. Tomar um pequeno meu almoço, quero trabalhar. Quando é que deixaste sair o bolo? Sim, deixaste quando? Ontem, estava aqui na janela. Ontem? Sim. Ontem eu me lembro que tu foste o último a dormir. Não. E hoje quem acordou de manhã, o primeiro a acordar nesta casa, pelo que eu saiba, é o senhor que está aqui eu? Ao meu lado. Sim, quem foi o primeiro a acordar? Ah, é? Ah, é? É desse contato onde o segredo é assim, filho. Eu, quando acordei... Não, mas o tio comeu ou não comeu? Não. Eu, quando acordei então, de manhã... não foi ti. Não, não, não foi eu ti. Encontrei essa aí, não já foi... estava... Quem é que estava a mastigar? Agora, se era bolo, se era pastilha, eu não sei, mas estava a mastigar. Tia Bolinha, tens coragem. Tia Bolinha, tens coragem. Tia, eu preciso filho. Tomar um pequeno almoço, quero ir filho. Trabalhar. Olha, você... Barriga está me assim, doendo. Por favor, ninguém me chateia. Não, peraí, pera, banho. Não, peraí, tu não me saís daqui. Tu não me saís daqui, por quê? Não, tu não me saís daqui. Por quê? Nós não acabamos de falar. Espera então, aqui. Fala. Se és homem, dá mais um passo, vais ver. Filho, é assim. Até posso dar, o que cair na sala vais limpar. Sabe que a barriga tá me doendo, eu já avisei. Tá bem, tio. Vai. É assim, eu não tia, quero... Tia Bolinha. Não quero ser fofoqueira. Tia, mas...
Não quero ser fofoqueira. Pequeno mas almoço, tia. É assim, tá... Quando eu conversava com teu tio, sim, o Mauro, eu vi ele. Sim. Quem é que não meteu água outra vez na salinha? Oh. Aqui temos piaçal. Quando vocês borram a boca da sanita, passam piaçal. Mas não falei isso alto, os vizinhos, que cozinho. Eles podem. Os vizinhos têm que saber que nessa casa tem mais velhos que não gostam de meter água na sanita. Meu Deus, tá bem, do tia, céu. Mas, a minha mãe, meu filho, já dizia: Bolinha, tu tens dedo podre pra escolher marido. Mas depende do dedo, tia. Então vai filho, lá, tia. Quem comeu assim, o bolo, tia? Tem que aparecer o... Eu não sei quem comeu o bolo, meu filho, mas eu vi o Mauro. E isso eu posso te garantir, de certeza absoluta. Eu vi o Mauro, não prestei atenção no que ele fez, mas o Mauro, você sabe como é que é. Ô, Mauro! Não vale a pena dizer que foi. Mauro! E o pai dele? Onde é que tá o pai dele? Como sempre. Ô, senhor Adão! Senhor Adão! Senhor Adão! Equipa! Ô, Mauro! Só não pode descansar, não pode dormir um bocadinho, ficam a gritar essa hora aqui. Mas, filha... Mas como é que uma pessoa, isso é engraçado, uma pessoa... Quem é que tá me gritar aí? Eu podia passar daqui, mas na televisão aqui tem parede, tem... O que se passa aqui, afinal de contas? O que é que se passa? Vai... Daqui a pouco tempo, disse que vou dormir, né? Oh, já estão aqui, Mauro, cara. Então você? Peraí, nós não somos da mesma idade. Você quer falar comigo? Se aproxima e fala, é que não fica a gritar de longe. Temos a mesma idade ou o quê? O que é que está te confundindo, afinal de contas? O que é que está me confundindo? Você sabe o que sonho que eu estava tendo. Você vai se responsabilizar com aquilo que eu tava a sonhar agora. Vai se pagar, você sabe a que nível é que eu tava. Como então? Eu até um sonho da qualidade, mas acorda pra essa realidade podre, pá. Venda, mais cuidado e respeito conforme falas com meu sobrinho, tá bem? Você que não, tem não, que não. Ter respeito no descanso do outro, pá. Eu treinei a semana toda. Tô a tentar repor as energias do corpo, fico a me gritar logo de manhã. E quem, afinal de contas? Acho que o teu filho... Esse teu filho que tá aí... Ué. Eu já disse que temos quase a mesma idade, ué. Se você continuar me tratando assim, esse teu filho, vamos se agarrar. Oh, Mauro, pai? Papai já te disse, lutar dá trabalho. Não faz isso. Vou te evitar. Eu quero, fala aqui comigo. Você me gritou, você me acordou, você não sabe qual é a qualidade do sonho que eu estava a ter, me acordaste. Antes de você estar aí a buzuntar, gritar. Esse teu filho, o meu pequeno almoço, o bolo que eu deixei ontem na geleira, ele comeu. Ah, você me acordou mesmo, por causa de bolo. Tens que chamar a atenção a ele. Uma pessoa dessa grande que é 32 anos, me acorda por causa de bolo. Estás a ver mesmo o tamanho da tua criancice? Você me acorda por causa de bolo. Eu sou criança. Hã? Eu sou criança. Você me acorda por causa de bolo. Não. O tio tá... O tio disse que eu sou criança. Não foi bem. Quer dizer, não é criança de criança. Não é que você seja criança. O comportamento... Ah, então, o meu comportamento é de criança. Espera, cara, mas você também se precipita muito, pá. Deixa-me te explicar. Eu só não acho que você tem que me acordar por causa de um bocadinho de bolo, pá. Hã? Eu que estava mesmo a sonhar, grande sonho na minha vida, pá. Venda, a questão não é... Não é isso, Bolinha. Você sabe onde eu contava. A questão é que o teu filho, desnaturado, que não faz nada nesta casa... Vai às leiras e come coisas do meu querido filho. Nem faz sentido, pai. Nem faz sentido que ele... O que até a Bolinha disse, pai. Se eu não faço nada, como é que comi? Te dizer aqui uma coisa, vocês dois, você Bolinha, mas esse teu sobrinho aqui de minha tigela. O sonho que eu tava a ter, podia vos comprar uma pastelaria completa. Mas vocês fizeram o que? Vocês me acordaram.
me acordaram um bocadinho de bolo. Você tem que ter mais respeito. E, aliás, não se deve acusar esse meu filho. Você sabe que o matabicho dele sempre foi cornofleque. O matabicho dele sempre foi flocos de aveia. Você acha mesmo que o Mauro vai comer bolo? Mas onde é que vocês puderam encontrar tanto dinheiro para comprar cornofleque e fleque, chocapique que você está falando? Sabe, nem consegues falar porque não estás habituado a esse tipo de alimentação. Não estás habituado? Eu também nunca vi isso. Nunca vi isso. Olha aqui, ó, Mauro. Esse miúdo sempre comeu bem, nunca comeu esses bolos aí à toa, bolo. Não, esse miúdo come bem, come comida saudável, de manhã vai comer um bolo. O pai até sabe. Comida saudável da pessoa que hoje... Quanto? Ele tem a cara de pau de querer ameaçar que não é irmão, que ele não está com bolinha. Você não está mesmo a notar o corpo do pai e do filho, é fibra. Atlético, velho. Fibras. Olha, ó, Mauro. Se fosses meu irmão de verdade, de sangue, te dava uma porrada aqui. Ainda bem que não é! Não, quero falar. Você tem 32 anos, eu tenho 30. Se agarrar, não custa, não dou iniciativa de se agarrar. Não, porque meu pai já me disse para não trabalhar. Não, mas isso é abuso. Tipo, ainda. Tens que saber que isso é abuso. Então, eu encho a geleira, né? Encho a dispensa. Eu fico com a barriga vazia e vocês ficam com a barriga cheia. Você que se comportou mal. Porque se você sabe que nessa casa tem mais de uma pessoa, você não vai trazer um bolo. Hã? Como é que você traz um bolo? Hã? Quer dizer, você traz um bolo, o resto que se desarrasca, não? Fizeste bem. Quer dizer, eu realmente não estou a favor dele, mas filho, ele dessa vez tem razão. Ah, e depois não, você repara aqui, hein? Entre nós quatro que estamos aqui, quem é que tem cara de comer bolo? Vê bem, olha, olha as pessoas. Não vou estar a apontar dedo, mas você sabe. Peraí, Venda. Não, o nome peraí. Diz tudo. Peraí. Estou atrasado. Atrasado como? Vou trabalhar. É demais. Você é demais. Como? Você não trouxeste bolo. Quem te viu você entrar com bolo? Testemunha, então, pessoa que você viu com bolo e me guardei, então. Oh, a próxima vez, traz mais bolos. Não traz um. É que tá te criando esse problema agora. Atrasa no serviço assim, chegas atrasado, vai explicar que é. Ah, não, chefe, comeram o meu bolo. Esse é bom. Olha, vocês estão a brincar muito comigo aqui nesta casa. Aqui também estão a brincar comigo. Quando eu arrumar as minhas coisas e ir embora, eu quero ver como é que vocês vão viver aqui. Não, não vai, meu filho. Eu quero ver como é que vocês vão viver aqui nesta casa. Filho, não faz isso. Se abuso, cuidado, amor. Tenha calma, cuidado comigo, filho. Eu não vivo nas tuas custas, eu vivo nas custas do meu pai. Você sustenta o meu pai, o meu pai é que me sustenta. Ô, Mauro. Filho, vai embora trabalhar, viu? Filho, espera só. Espera, deixa-me só. Filho, espera. Não vai assim. Sabes que a mãe sempre tem que dar... Não liga isso, filho. Ah, um bolo também não te faz falta. Se atendereitar. Pelo esberro que deram. Filho, também nunca mais foi ao ginásio. Até o Mauro tá ficando melhor que você. É. Vai já, meu filho. Não vai assim. Faz cara alegre. Sai assim. Mauro, oh, deixa o outro. Vai já trabalhar, meu filho. E o tio? Ai, Lapa, pode estar aqui a ameaçar que vai sair de casa por causa dos coisas que deixas aqui. Você não é nada, viu? Tá vendo? Não trancou a porta. São vocês que morrem assim. Quer dizer, tá mandando boa de boca, afinal tava todo aí. Não, pensei que ele trancou a porta, afinal não. E também, tens muita boca aqui pra falar. Mas, epa, mas vocês estão dinheiro, a montar meter pneu... dinheiro que é bom aqui nessa casa, também não metes, porque estava a sonhar com uma pastelaria, coragem. Oh, vou te falar uma coisa, o meu sonho era de qualidade, tava a viver bem. Quando eu ia receber o dinheiro da lotaria... Mas agora é assim nessa casa. É só nós que não trouxemos visita aqui, pai. Quem é? Isso já é abuso. Isso não é bater porta. Quer romper, vai ser bem. Guenda. Quem é você? Tá um dele. Dona Bolinha. Filho, assim pelo que está fazendo. Bom dia, Dona Bolinha. Sofri de asma, filho. Bom dia, Dona Bolinha. Quando entrou aqui, do jeito que ele tá falando, tá um dele. Pensei que era aquele kudurista, tá vendo? Tá um dele. Dona Bolinha, o seu marido tá onde?
E não estou a falar dessa aí, estou a falar do outro. Peraí. Dona Bolinha. Você está apontando dessa aí, você é mulato, não é de hoje, está ouvindo? Está a gozar comigo, filho. É? Como então? Você se quer começar a ameaçar agora? Não. Estás a brincar comigo? Não, você vai falar essa aí? Não, não faz isso, mano. Rapaz, você cuidado, viu? Hoje o problema não é consigo. Dona Bolinha, se vai lutar, eu também aonde está lutar, o seu Felipe? Assim vou trabalhar, pai. Aonde está o seu... Ah, se começar assim... Vizinho, encosta aqui, eu estou a sentir que vou desmaiar. Qual é o problema, afinal de contas? Qual é o teu problema? Fala, é não é consigo! Está onde o seu Felipe? Mas por quê? Está onde o seu Felipe? Que se passa? Sinceramente... Não pode, tenha calma. Não pode. Mas o que é que ele fez? Então não combinamos, vocês não têm carro aqui nessa casa, né? Sim. Eu tenho 3 carros, não combinamos de estacionar o meu terceiro no vosso espaço. Olha, vou te falar uma coisa, essa situação do carro já teria não resolvido. Mauro, combinou contigo, Mauro. Mauro, ele combinou contigo. Não, só tô... Está onde o senhor Felipe? Está onde o senhor Felipe? Está bem, senta então, pai. Não quero sentar, eu quero o senhor Felipe aqui agora. Vizinho, só assim, em forma de dúvida. Tens 3 carros para quê? Isso não é da... Vou chamá-lo. Ele vem à casa do banho. Vou chamá-lo. Ei, pera, fica calmo, João. Fica calmo. Ô, Mauro. Tá cheirando, pai. Dá distância. Mamão. É o quê? O vizinho do 201 tá aí. Esse cão veio aqui. Lhe avisa que vale partir os cornos, viu? Não fala. Eu tô só aqui acabando de descarregar. Não fala cão no vizinho. Ele é um cão, bicho, estúpido. Ô, Felipe. É o quê? Repete tudo o que falaste, não ouvimos nada. Ele é um cão, estúpido. Burro do mafim. Ô, Felipe. É? Estão a falar para você repetir quando não tiver a bater palmas. Agora. Ele é um cão, estúpido, burro. Se ele me aparece aqui agora, eu vou lhe partir a cara. É mesmo assim? Não, vizinho, tenha calma, vizinho. Calma assim? Chama só o senhor Felipe. Vizinho, faz favor. Agora! Concordo, vizinho. Agora! Dona Bolinha, sabe o respeito que eu tenho por si, mas sim. Chama só esse senhor agora! Concordo, chama mesmo o tia Bolinha. Mas desculpa só, ninguém tá falando com vocês, fiquem calmos aí! Dona Bolinha, minha mãe que falou porta. Não tá mais aqui, abre pai. Essa porta agora! É assim. Eu sou mas essa tua raiva é que a pessoa nem pode te perguntar se te fizeram o quê. Às vezes podemos te ajudar. É o que é que tá acontecendo, meu filho? O meu pneu tá onde? Hã? O meu pneu tá onde? Pneu. Sabe dessa história? Sabes? Não, pai, não. Dona Bolinha, faz favor. Eu só saio daqui se me tiras a força ou por cima do... Mas, pois, tia Bolinha, não vou sair. Tia... tia Bolinha. Não, vizinho, não é contigo. Eu com a tia Bolinha. Já estou muito tempo à espera, quero já ver... Bolinha! Deixa só entrar. Espera só. Filho! Dona Bolinha, só chegou. Não faz isso. Para só, eu tenho pressa, eu não quero confusão. Eu não quero confusão. Você! Seu filho! Espera, vamos começar! Encosta aqui! Dona Bolinha, se o seu marido seja anticombatente, hoje vamos combater aqui. Vou te partir a cara. Mano, vamos conversar. Olha a boca, Bolinha. Fecha a casa de banho. Tá cheirando. Vamos conversar, mano. Eu só tirei o pneu para guardar. Bolinha. O vizinho. É mesmo bolinha, só para não roubar o pneu. Você não tem carro. Tiraste o meu pneu por quê? Não, era para guardar. Vamos tomar o pneu agora. Vai buscar. Vai. Ah, não empurra, então fala com a maneira das crianças em casa. Felipe. Se lhe bater, não toca na parte de baixo. Pode bater a cabeça, mas a parte. Sim, por causa de um pneu, fica a gritar assim. Tá bem, mano, eu tô entregando. Esse cão ali. Você não. Pai, não ouvi. Na casa de banho, o Felipe disse que vou lhe bater, vou lhe partir a cara, sou militar. Reage. Esse já tá morto. A boca do mar.
pessoa. A boca de uma pessoa. Tá aqui, tá aqui. Fica a primeira e última vez. Sim, sim. Fica a primeira e última vez que eu fiz isso. Não, já se entendemos. Não, eu não quero confusão consigo. Eu também não. Aqui só tenho respeito mesmo pela dona... Dona Bolinha, não quero, não se mete na minha vida. Não, não, é só um pedido, pai. Pai não pode sair assim, entrou com toda essa atitude, nos mandou calar a boca, fez, vai sair sem uma galheta. Já tá levando pneu. Não, mano, vai embora, pai. Eu até posso montar de novo, quero ajudar. Não pode levar, mano. Deixa só o meu pneu em paz. Tá bem, mano. A partir de hoje, aquele lugar é teu. Não, só tava coisa. Já vai, vizinho. Volto sempre. Faz favor. A porta da rua é a serventia da casa. A minha mãe sempre disse... Bolinha. Se fosse o meu pai, bispo strips... Eu evitei, porque... Ai, Bolinha, porcaria que arranjaste. Isso aí é o homem, isso assim, tá tremer por causa do pneu, tanta Bolinha, atitude, não. Tanta boca. Qual é tanta boca? Eu evitei, ouviu? Você evitou, te evitaram. Eu evitei. Meu marido. Você te evitaram. Me evitaram. Você mesmo, se fosse é uma tática militar, não é? É uma tática militar. No meu tempo da tropa, esse aqui não é nada. Eu na tropa já lutei com 5 de uma vez. Esse também é pessoa. Mas lutaste consigo o quê? Eu estou dedo ou 5? Não, 5 homens. Olha, você não falta respeito, viu? Olha, vou te falar, Bolinha. Eu sempre te falo, você quando te arranjar homem, que te traz um embate, esse aqui é teu vizinho, que vem buscar pneu dele, você entrega tu, não é como? É? Isso é mesmo, assim é homem. Ter... Que estão a lhe tirar da sanita. Eu já tinha levantado. É. Mas eu tô a falar uma coisa, Bolinha. Espera só. Não. Bolinha, só, filho. Vocês todos aqui em casa são testemunhas. Essa falta de respeito vai acabar. Eu, da próxima vez que esse vizinho subir aqui, eu descavilo aqui uma granada F1, rebentão esse apartamento, morremos nós todos. Tá bem, filho. Podemos até arrebentar o apartamento. Sim, mas agora, deixa-me só falar uma coisa. Filho... É o quê? Tiraram-te do quarto de banho, meteste água, não coisa? Ah, esqueci. Só falava, se fosse o meu pai aqui... Até a bolinha também ia levar o pneu, até a bolinha, tudo... Eu já. Ia me enrolar assim. Explica, filho, eu quando estou a bater não tenho travão. É? Bom, família, eu estou muito triste com a situação que está a se passar aqui em casa. Aquele, o Adão está a faltar muito respeito. Tá. Isso aí eu posso mesmo, estou contigo, vou te falar uma coisa. Estou contigo nessa aí. Mas não sei se você... Você lavou a mão, você? Não está a sair água no lava-louça. Eu concordo contigo nessa situação. Sim. Aquele miúdo está a faltar respeito. Muito. A forma que ele me acordou hoje. Eu a ter um sonho magnífico, pá. Ganhei na lotaria. Cumbu mesmo a cair. Assim que eu acabo de contar, acabaram de contar o dinheiro. Pronto para levar. Tu aviso de longe. Adão, eu tô a pensar, meu Deus, esse é quê? Que tá Adão, eu mesmo pronto a pegar no dinheiro. Adão, tu. Adão, quando acordo, caiu aqui nesse apartamento de novo. Me estragou o sonho, porque não? Por causa de quê? Por causa de um bolo. Eu também. Então, uma pessoa que lutou por esse país, favores prestados à pátria, nunca na unidade roubei uma lata de hambúrguer. Tá me acusar que... Peraí. Qual é a tropa essa que você lutou que vendia uma lata de hambúrguer? Eu lutei no pano cubano. Não. Temos que ver bem. Leite, moça, sardinha, sim. Agora hambúrguer. Tá bom. Nunca me acusaram que roubei uma lata de leite, moça. Hoje, um miúdo desse acusaram um símbolo do Estado, um antigo combatente... Também do jeito que você é medroso, vai roubar quem é você? Se não. Um vizinho daquele miúdo, daquele pequeno, veio aqui, tá ameaçado, tá já pedindo até entregar um lugar que um dia vai precisar. E depois não é um vizinho qualquer, um vizinho que sofre de gota, porque do jeito que ele tava. Eu tenho uma opinião. Minha opinião, só não meto em prática porque dá trabalho. Da forma que o Adão Felipe tá nos avacalhar aqui. Eu também não gostei, filho.
Eu acho que, pelo menos vocês que têm força para fazer Bolinha, qualquer coisa, deveriam agir. Senta aqui. Espera aí, vamos. Assim mesmo, vamos sentar na sala de reunião. Assim mesmo, do nada, a Bolinha, senta aqui. Senta aí, sou teu marido a mandar, pá. É. Desde quando é que você tem esse direito? É assim, desde que esses dois vieram aqui em casa, meu sobrinho mudou de comportamento. Ele nunca me tratou assim. Por acaso é verdade, filho. Então, mas ele hoje passou dos limites. Tudo bem que ele está um erro na família, mas hoje ele pisou no calo. Que eu prefiro aceitar esses dois do que manter aquele cão aqui dentro. Concordo. Filho, senta aonde? Vocês, tanto você, o Felipe Manel, você, Bolinha, são responsáveis pela má educação desse miúdo. Eu já. Sim? Porque eu já. Miúdo em casa que não se põe o pé, não se dá o devido travão, chega nesses termos. Porque nós, quando chegamos aqui, esse miúdo já tinha esse comportamento. Exatamente. Porque ele é que dá o dinheiro, ele é que faz. Você, Bolinha, é obrigado a acordar cedo para lhe fazer matar bicho. É verdade. Daquele de 30 anos, por isso é que está discutindo hoje com o Bolo. Exatamente. Eu já que cheguei aqui nessa casa, que lhe fiz recuar um bocado. Sim. Sim, sim. Porque se dependesse desta banana aqui hoje, vocês estavam mal. É? Agora, temos que arranjar uma forma de acabar com essa falta de respeito nessa casa. Hoje, no nosso tempo, quando eu treinava, eu ainda me lembro quando treinava o 1º de agosto. Tinha lá os militares que já jogavam. Sim. E vinham com atitudes da tropa. Quando chegavam lá no tatame, eu é que lhes travava. Mas peraí. Mas judo é luta ou é jogo? É futebol, mas eu... Mas futebol no tatame, esse futebol é da onde? Na quadra. Ah. É tática que eles usavam para fazer os inimigos. Eu meti aqueles militares na linha. Porque, independentemente dele ser militar, quando está dentro de um grupo, tem que respeitar. É certo. Olha, agora, assim, aquele miúdo, só porque ele é que ganha o dinheiro, não tem o direito de faltar respeito a mim, que sou 35 anos mais velho que ele. A ti ele pode faltar o respeito que quiser, mas a mim não, filho. Não pode. Mas eu que faço o matabicho, o pequeno almoço dele. Eu que acordo de manhã para lavar as boxes dele. Mas, tia Bolinha, não é só isso. Mas é isso. O que o meu pai está a dizer. Essa, como você não está a dar ordem aqui, nem o tio... Nem a tia. É assim que o cão subiu na mãe. Sim. Tá já. Você tá uma dessa oportunidade. Eu nunca faltei o respeito com o meu pai. Mas esse nunca. Exemplo, Mauro, esse exemplo... Então, viste como é que ele travei de manhã, não? Sim, viste? Sim, foi. Então, não, conforme eu travei o vizinho do pneu, tem que ser assim. É. Agora eu acho que vocês três que têm garra, força de trabalho, têm que arranjar uma forma de liquidar o gajo. Bom, eu tive uma ideia. Vão gostar. Eu nem vou falar não, nada. O problema não é isso. Só o fato de você tiver uma ideia já é um trabalho muito à frente. Sim, nós podíamos, porque uma das formas de se sair da pobreza é o autoemprego. Não é? Epa, então, explica bem isso. Acho sim. Que estás muito avançado. Essa parte eu não domino. Eu então, não domino. Pronto, eu quero propor que nós aqui vamos criar uma empresa familiar. Criamos uma empresa, nós próprios que ficamos funcionários da empresa, ganhamos nosso dinheiro, aquele cão, mandamos para a rua. Concordo, porque vocês três a trabalharem. Eu acho bonito. É boa ideia. Uma empresa, né? Um salão de beleza da tia Bolinha. Não. E vocês não. Todos, um a fazer peruca, outro a fazer manicure, outro a fazer pedicure. Nem pensar. Eu sou a chefe. Quer dizer, coisa assim parecida. Mesmo, eu que fui um grande atleta, vou me encontrar aqui a pintar unha de gajo. Bolinha, eu prefiro a morte do que a vingança. Eu nunca vou trabalhar na tua empresa como teu empregado. Por quê? Eu, antigo combatente, um homem que lutou por esse país, de repente servir a Bolinha. Concordo. Mas eu trabalhador, eu trabalhador da minha mulher. Que, mas então, você sabe como, quando é que... Eu como mulher, que... não posso... Eu como mulher, meu querido, não posso ser tua chefe. Não. Por quê? Se eu ajudo melhor a controlar as economias do que tu. Por isso é que o teu cabelo é mais caro do que a comida dessa casa. Você não. Eu sinto vamos muito... Vamos fazer o seguinte. Sim. É assim. Não. Vamos pôr as ideias na mesa. Pronto. Sim. Cada um põe uma ideia de uma empresa que quer abrir. Sim. E vamos tentar pronto. A mesa... Essa ideia de salão de beleza está fora. Espera. Eu vou dar. Eu vi CNE trabalhar, né? Nas eleições. Então, vamos criar aqui, eu vou ser da CNE. Não, espera. Antes de chegar aqui, como o Mano disse, bem, aqui o camarada, o indivíduo, o elemento. É. Cada um apresenta a proposta da sua empresa. Sim. Essa já está reprovada, porque nós dois... Quem? Eu
Eu não vou ser teu trabalhador. Eu não vou ser teu trabalhador. Quem tu julgas que és? Eu não vou ser teu trabalhador. Isso não é assim. Ah, não é? Não, não, não. Aqui cada um vai apresentar as propostas dele e vai tentar convencer o pessoal. Eu vou propor algo que eu... O menino está a falar bem. Viu o quê? Não, eu ainda nem apresentei a minha empresa. Não, mas então como é que tu vais apresentar se ainda não foi declarado a abertura das eleições? Ou não, como o tio não concorda. Ou sei lá como é que e eu sei isso. Que o pai não concorda, porque a melhor ideia aqui vai vir daqui. Não, você ainda não ouviu a minha? Tá bem. Vamos só fazer... Primeiro ouve a minha, depois vai... Às vezes vocês vão aprovar, nem é preciso eleições. Tá bem. Duvido muito. Pronto. É assim. Filho, deixa eu conhecer. É, verificar se a tua empresa foi reprovada. Não, quem reprovou a minha ideia? Você não manda, filho. Então, dá, apresenta. Nenhuma ideia ainda está reprovada. Sim, sim. Ok, sim. Então dá a tua para nós ver se aceitar. Sim, fala da tua ideia, Boli. Olha... Para já, o que eu acho é que o Mauro tem razão. Devemos aqui formar uma listagem, ou sei lá como é que chama isso. Eu costumo ver às vezes no telejornal, grupo, lista ou coisa parecida, ABCD, coisa assim. E depois, consoante esta campanha... Não é grupo, é lista. Lista A, lista B, Bolinha. Lista I, não. É isso. Da ideia da tua empresa. Primeiro queremos saber da tua empresa ainda. Tá bem. Mas pronto, ela deu boa ideia. Sim. Formar listas. Não, sim, porque assim o... Boa tarde. Alguma coisa? Não, só para saber se esqueceu. Eu vivo aqui. Não, ainda não é tua vez de entrar à volta, porque ainda não formou uma lista. Até que formou uma lista. Sim, sim. Obrigado. Também que emprego é esse que você vai, demora uma hora, já volta em casa. Então vamos fazer assim, cada um arranja e pensa a empresa e o nome da empresa. Né? Sim. Mauro, eu vou escrever. Partido. Mauro, daqui. Mauro, a minha empresa. Mauro, eu pensa, vou escrever. Eu vou escrever. O pai também pensa no nome. Tia Bolinha, pensa no nome. Tá aqui. Eu vou escrever. E uma mulher tem ideias melhor na cozinha. Eu vou pra cozinha, eu vou escrever. Assim, a tia Bolinha é da lista A? A. Sou mulher, filho. Sim. O pai é da lista B? A lista bom. E é o vizinho do meu pai é da lista C. Yeah? Cada um dá um nome, diz qual é o nome da. Você calhou bem com a lista dele, essa lista mesmo lhe pertence, lista C. A lista cagada, é isso aí, mano. Ele. Olha que sabe fazer nessa casa. Tia Bolinha. Pronto. Olha, olha. Meu partido está formado. Sou eu o primeiro, filho. Está aqui, Mauro. Bem. Não, sim, traz o nome. Ainda bem que vieste, pá. Sim. Vai haver eleições. As coisas aqui nesta casa... Vão mudar. Essas faltas de respeito, me acordarem antes do meu sono acabar, vai mudar. Atrapalharem não. Meus grandes sonhos, planos. Não, não percebi, vai haver eleições para... Vai já perceber. Vai fica só aí, senta aí. Senta, filho. Pai, o nome? Toma um suminho enquanto esperas. Bem, vais ver a coisa a Bolinha mudar. Já disse que a ideia dela é formar um salão de beleza, né? Sim, eu já meti tudo aí. Vai só assassinar as pessoas do prédio. O que é que o tio Felipe quer fazer? Bom... Eu... Não, mas não tem o que dizer assim. Não, isso... não tem que dizer. Sim. O que é que ele quer. Até a Bolinha Salão. Eu, na minha qualidade, verificando alguns déficits na sociedade... Mas, filho, eu não pedi para ninguém votar em mim. Eu, como é que eu tenho pretendido investir num ramo que está a dar muito bom dinheiro. Vamos investir no ramo da segurança. Proponho a abertura... Sim, eu sou antigo combatente, tenho táticas militares. Vamos abrir uma empresa de segurança. Vocês vão ser os guardas. Eu vou ser guarda. Sim. Mostra o nome. Eu vou ser você guarda. E ela. Eu, Bolinha, você guarda. Sim. Então, se a empresa é familiar, vocês têm que trabalhar. Meu filho, todos os gatos não vão querer vir nessa casa. Essa é a minha proposta. Bem, eu tenho como ideia atender a uma área da nossa sociedade... Aqui, tem a Bolinha. ...que praticamente não falta cliente. Todos os dias tem cliente. E neste prédio, nessa zona aqui, aliás, todos nós vimos todos os dias que há sempre alguém que precisa desse tipo de serviço que eu quero oferecer. Sim. Então eu acho que nós devemos trabalhar com cadáveres. Ah, o cadáver abre empresa de quê? Sim, eu quero abrir uma funerária. Funerária? Assim? Sim. O você nome. Fica à experiência. Deixa-me só ver o nome da. O nome da empresa. Eu assim vou trabalhar na tua empresa.
Eu, antigo combatente, vender caixão. Quem aqui nessa casa já viu mais morto do que tu? Então vamos fazer assim. Ô, vamos minuto, criar... Mauro, vai desculpar. Tivo ainda, é bom, né? Vender caixões e tudo mais. Só que você já tá velho. Se você tem sobrinhos, começarem a morrer muito e você estar a vender bem os caixões, vão falar que você tá metendo os sobrinhos na empresa. Não sei, né? Ela até se ainda não meteu, é sorte. Eu consigo. Vou te falar aqui uma coisa, meu filho. Todo negócio precisa de uma abertura. Você quer ser o primeiro cadáver? Fala. Então, vamos ouvir. Aqui vamos fazer campanha eleitoral. Tem a Bolinha, vem aqui. Da linha A. Da lista A. A lista A é a lista da empresa... Não, espera aí. Em eleições, não podemos andar separados. Todo mundo aqui. Tá bem. Você vem então, aqui. Vamos andar todos aqui. Pra... Temos que se controlar todos. Tá vendo? Vencedor, vencedor. As eleições ainda nem começou, já está a pensar em fraude. Tá vendo? Então, tem a Bolinha. O nome da empresa da Tia Bolinha é SIAC. SIAC, filho. É. Aqui ninguém vai tratar bilhete de ninguém. Qual SIAC? Mas, ô filho, SIAC por quê, então? Não, ele SIAC, é SIAC. Sim. Falo eu ou falo tu? Não, fala, Tia Bolinha. SIAC, Centro de Intervenção de Ajuda para o Cabelo. Quer dizer, ela tá no salão da beleza, só que não entrou da porta principal, entrou da janela. Tá pensando que assim vai nos enganar. Posso fazer a minha... Mal, posso sim, continuar? Sim, faz a campanha. É assim. Só controlar o tempo. 10 segundos. Minhas queridas, cadê o grito das mulheres? Nós, as mulheres, somos a maioria. Viva as mulheres! Acabou o tempo. Acabou dez... como, filho? A campanha é de 10 segundos. Mas eu ainda só dei o grito de... É assim, votem em mim, eu, Bolinha, porque garanto-vos, filha, que a partir do momento em que vocês votarem em mim, ficarão mais lindas, mais graciosas, os vossos maridos vão rastejar nos vossos pés, nós, as mulheres, somos quem deve mandar nesse país, assim como eu mando nesta casa. Tá bom, então, a lista B, a lista do meu querido pai, o todo-poderoso, o magnífico, o vencedor, a lista TPM. Peraí. Lista TPM. Sim, é... Você quer abrir fábrica de peço diário? É isso que você quer? Com tantos negócios no país, a fábrica é essa que você vai abrir? Filho... Ele quer me roubar as clientes, porque você quer atingir as mulheres. Não, estou filha, a sentir isso. Vamos ouvir o vencedor. Isso aqui, TPM, vencedor é uma como? Dualidade, tá vendo? Porque quem está com TPM ou morre ou mata, tá vendo? Isso é triquete, tá entendendo? TPM, todas as pessoas morrem, tá entendendo? TPM, esse é o nome da empresa que eu vou criar. Viva! TPM, todas as pessoas... Morte. É assim, não falta mortes neste município. Neste prédio, todos os dias alguém está ou na beira ou já caiu. Então, eu pensando nisso, peço o vosso apoio, a vossa sinceridade, porque um dia vocês também vão. E vão precisar da TPM para tratar do vosso enterro. Um enterro com classe. As pessoas vão entrando no cemitério devagar, com o brilho que precisam. Mauro, não admito isso, Mauro. Não admito isso, Mauro. Mauro, tu estás a fazer fraude, Mauro. Não, tu estás a fazer fraude, Mauro. Terceira lista. Não, terceira lista. TPM. Vamos parar. É o PCA, o Mauro, dizer, diretor-geral. Eu falei um segundo. Ele está a falar durante muito tempo. Terceira lista. Gastaste todo tempo com grito porque... Terceira lista. Pera, apresenta a minha lista. Terceira lista do TIR. Acho que eu exagerei no tempo, mas a terceira lista, a lista pila. Opa. É esse. Não aguento, não aguento. Mas afinal, muita dor. Muita dor. Pila, não. Não aguento. Que partido é esse que você está a criar? Como é? Espera, ainda não expliquei. Tá aqui. Felipe, como é que tu tens... PLA, PLA. Ele tá a ler mal. Eu escrevi P.I.L.A. PLA. P.I.L.A. Ah, okay.
sim, sim, tá aqui. Peia. Vá, vá, vá. Significa o quê? Ainda nem fomos a voto, já me fizeram fraude na leitura. É o Partido Internacional da Lei do Armamento. Ah. Eu, como antigo combatente, proponho uma cidade mais segura. Uma família mais segura. Se você, você... não consegue assegurar a boca. Família. Uma família mais segura. É importante nós lutarmos pela legalização das armas para que possamos andar cada um com a arma dele. Gatuno vem, você dispara, não chama a polícia. Então vamos votar. Sim. Vamos fazer por isso, tipo, quem quer de voto. Se defender contra os gatunos, vota no... É esse mesmo. Bem. Mas, ô Mauro... Cada um aqui vai votar. Toma, tem a bolinha. Tem a bolinha. Eu sei que vocês vão votar. Vota. Né? Eu tava aí atentamente a escutar. Também vais votar? Vota numa opção que você quer. Não, vota. Mauro, dê uma caneta, filho, dê uma caneta. Dá até a caneta aqui. Ah, vou ter que buscar aqui. Mas pai, o, volta o na partido que... do Tivo ainda não tem, não explicou quase nada. Não tem nada. Vão oferecer quem na população? Você quando morre explica quem? Hã? Mas... Mauro, eu tô perdido, eu não sei qual é a lista. Quem lista A, quem lista B? Lista quem A, lista B, lista C. Ah, eu? Sim. Okay. Eu sou A? Sim. Mas até a bolinha da lista A, né? Toma, filho. Falou que vai tratar do cabelo. Sim. Mas até a bolinha conhece no Kikolo? Eu não cala a boca, filho. Você quando tá fazendo eleições promete só, o povo é que sabe se vota ou não. Você já viu, presidente, no tempo de Jesus come fujo com a mão, no final chega na casa dele, garfo e faca. Olha, é assim. Eu vou te votar e você me vota. Ouviste? Se você é meu marido, eu vou te votar. Sim, eu também vou te votar, porque nós estamos... Não esquece. Não, você é a tua lista. Estava combinado. Quem está combinado? É política. Podes provar? Sim, podes provar? Deixa isso. Em política existem as alianças partidárias. Ouve aqui, a única pessoa nessa casa que tem aliança. A oposição está a tremer. A oposição está com medo. Podem votar. Temos que pôr já aqui. Eu também vou votar. Você... Dá a lapiseira. Eu, tá aqui o meu voto, todo mundo viu. Isso estava fechado. Tá fechado desde aquela hora. A tua é quem? O meu voto tá aqui. A tua é quem? Minha lista. Fala baixo, fala baixo. Não é necessário fazer batota. Não é necessário. Não, espera ali. Não planetas. Tá comigo aqui, você tá fechado. Você é da CNE? Mas tá batota por quê? Isso tá fechado. Só entra aqui o que passa por mim. Por isso, vamos votar. Pronto. Ô, tio. Bolinha. Sim. Arreia, tu aí deve ter a tua compostura na blusa, então. É o mal, que isso? Não chega ao teu pai que... Bem, se fosse ainda já uma barriga boa dessa apreciar, não. Depois de todo mundo votar, votaram, vamos contar. Vamos. Viva o TPM! Viva! Viva o TPM! Com qualidade, viva! Merecemos morrer com qualidade, viva! Quem manda nesse país? Viva o! Viva! Já ganhei! Já ganhamos! Todos votaram, já todos votaram! Vamos contar! Mauro, se a tia ganhar. Tu vais ficar no cadeirão, vou fazer todas as comidas. Não, com refleque, Mauro. O Mauro não pode contar. Oh. Conta você. Está fechado aqui. Está fechado. Cada um foi embora. São os fraudulentos. Ah, bem. Filho, olha, apresenta aquele, a lista olha das... aquele pequeno almoço que tu gostas. Não, aí já o voto já foi. Você já pode prometer, já não faz, já não conta. Aqui tem muitos papéis. Ô, rapaz, vocês votaram. Vocês não viram as pessoas a votar. Todos nós votamos. Tá bem. Você não participou do escrutínio, quer reclamar? Não, ele votou. Bolinha, todos para aqui. Temos que controlar. Delegado de mesa. Mauro, vamos. Isso, a minha empresa é a melhor ideia. Primeiro voto para Bolinha. Lista A. Lista A. É quem é lista A? Lista A é a boa. Só um ponto, eu posso só falar com a Bolinha? Não, pode continuar, continua. Um voto para lista, põe aqui. Vai. Sim, afasta um pouco para ele ver bem, afasta um pouco. Isso.
Faz rápido, faz rápido. Põe no tempo, põe no tempo. Fala mais lista A, filho. Nós só temos 5 minutos pra ficar aqui, tem que sair. Lista C ali. É, lista. Sou eu, sou eu. Não, ele, essa é B, B, B. Não, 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 não. Tá aqui, B, B. Lista B, deixa ver. Tá aqui, deixa ver bem. Tá aqui, tá aqui, é B, pô. B. Não, é B, é B. B. Lista B, né? Faz rápido, filho. Eles deram conta, tio. Pai, eu tenho que ser júri aqui. Controla aí. Lista B, viva! É só 2-1, daqui a pouco tem empate. Ah, e o TPM vai entrar. Controla, Mauro, controla. Ó, rapaz, vira aqui. Esta também é B. Lista B, lista B! Lista B! Espera. Vai, continua. Não, tio, não, espera. São 5 votos. Tá bem, 5 votos como? Tá faltando um voto. Votos aqui, ainda falta. Vai, continua. Tu também votou? Sim. Todo mundo votou. Mas aqui tem fraude, aqui, tem fraude. Tem fraude aqui. Não tem. Não, tem? Tem. Essa dança quero ver até quando, vai ver. Daqui a pouco na tua boca vai estar cantando. Lista B! Lista C! Lista B! Essa é C! Essa é B! Quem não sabe o meu cenário não nos complica. Não, falta. Falta mais, falta mais, falta a volta. Eu controlei. Vamos contar os votos até o fim. Vamos contabilizar o voto. Mas vai contabilizar porque vocês são 4. Então... Lista B! Mas ninguém me votou. Vai, mostra aí. Esse é lista C, lista C. Tá aqui, C, tá aí. Lista C. B! Não, esse é C. É B, tio, é B, é B. Não, mas olha, tio. Isso aqui... Lista C! Um ponto d'orto, não, um ponto d'orto. Adão, amigo, o povo tá contigo. Adão, amigo. Espera aí. Olha aqui em casa! Um ponto d'or. Eu. Reunião familiar. Bolinha, vem. Vem aqui. Namastio. É. Tá, espera aí. Então... Segunda lei, a Bolinha é mais minha família do que tua. Sim. Não, eu tenho uma pergunta pra fazer. Então, mas se... Você era lista quê? Cê, filho. Não, lista A. Não, você era lista quê? Lista A. Ah, votei errado. Como assim? Eu votei na lista B. Eu vi B, Venda. A, Venda. Você, eu combinei contigo. Você nem pra isso serve emprestar. Quando você dá conta, o Venda já me... Ai, meu amigo bem, Felipe. Tio, por favor. Olha, tio, é assim, é o normal você sentir uma atração pelo B. Tá vendo? Porque o B é a letra que se escreve com ele que... Boelo, tá entendendo? Por isso é que você votou no B. Mas, pai, precisamos contar. Não, mas houve fraude, houve fraude. Não, falar? Não, vamos contar. Só. Se nós somos... Mas essa casa, é só mesmo confusão, são gritos. A lista B teve um ponto. Oh. Sim. A lista B do meu pai querido, o meu... Você fez batota? Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peraí. Como é possível? Se nós somos 3 ou 4? Pergunta na meia. Bem, mas eu quero comunicar um assunto. Não, pelo menos tu vai formar partido. Filho. Não. Nessa não, casa aqui, até de 4 pessoas se batotam. Vai fazer o quê? Bem, Não, se batotar, não. O meu pai votou no meu pai. Você votou no meu pai. Ganhou! Bem, família, tio Venda. Sim. Tio Manuel, tia Bolinha e Mauro. Eu só queria te dizer, o seu comportamento de manhã... Foi muito errado, me deixaste muito chateado. Essa fraude só aconteceu. Eu tô a pedir. Calma, você não pode dar atitude agora, porque a empresa ainda não criamos, tá entendendo? Ainda não tem lucros, ainda não temos dividendos, então temos que lhe gerir. Não, mas pai, eu tenho que lhe mostrar. Eu tenho que lhe falar na cara, porque não vai deixar esse hábito. Se você não deixa esse hábito. De manhã cedo. Não, não vou viver assim. De manhã cedo. De manhã cedo. O teu sonho. Vai trabalhar. Ah, assim calou. Oh, sai, pá.
Vem daquela hora te falar, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Nada, pá. Só faz assim, pá. Tu és muito grosso. Tu és muito grosso. É preciso tratar assim no miúdo. Tu não vês que isso... Ele daqui a pouco vai acordar, tá, deixa aí só. Mauro... É, não precisa. Mauro, filho. Mauro... Olha, deixa, deixa. Vem, o... deixa quer falar, vai, quer falar aqui? Fala. Bem, se ele acordar, vai continuar a falar mais. Vão me desculpar, né? Sim. Eu sei que Mauro, tive uma atitude. Bolinha, vem aqui. Mauro, você não entra nessa parte, estica mais um bocado. Tive uma atitude muito má, né? De manhã. Sim. Sei que faltei um pouco com respeito os meus tios, a minha tia. Mas quero comunicar... A mim, então, foi uma coisa assim. Quero comunicar que fui promovido no serviço. Ai! Eu sempre disse assim, miúdo é do bem! Meu sobrinho! Rapaz! Poxa, olha! Você é um filho que eu sempre sonhei ter, sabe, é, né? É verdade! Espera aí, eu tô a falar comigo. Olha, vem aqui, meu filho. É, vai ganhar quanto agora, hein? 1.500.000. Vou te falar, se você com 1 milhão já conseguia viver bem, esse 500 já não precisa. É verdade. Esse 500 você pega, dá no tio. E é, também porque... no tio e na tia. Ele não trabalha, não precisa de dinheiro. Não, mas o 500, estou a pensar em alugar uma casa. Não, filho, não. Filho, não. Filho, oh, filho. Você vive bem, né? Olha, viver sozinho é um tédio. Adãozinho. É, não tem ninguém para te acordar. Já imaginou, você tem um pesadelo, tem que acordar é sozinho. Ninguém te vê, xixi lá. Não faz isso, hein? Tio, não. Como... Olha, vê na tua tia, meu querido. Ai. Não, essa bolinha te fala mal. Fala muito mal. Fala aqui comigo, eu tô ouvindo. Bem, o 500 vou alugar a casa. Não, não aluga. 200 eu vou mandar sempre pra aqui. Não, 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 não. Você não, fica não. Aqui. Pega mesmo o teu 1.500.000, vem com ele em casa. Sim. É. Chega em casa porque você é um filho de casa. Você é um carinho. É? Olha, olha o amor da tua tia aqui, olha. Vê só. É? Vai. Abraço, miúdo. Okay. Tá vendo? Tá bem, é? Tá bem. Mauro, levanta, vai de manhã no quarto. Essa. É? Não, mas, tio, eu preciso... Não, cala a boca, já acabou! Oh. É, abraça, abraça. Abraça a família. Mauro, abraça. Mauro, Mauro, filho. Mauro, já acabou, pode levantar.